Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, você está aqui na TV Nazaré, o programa Vida Consagrada, aqui comigo, Padre Acácio, missionário da Providência Santíssima, pároco da Paróquia Bom Pastor, trabalhando aqui na Arquidiocese de Belém. E hoje nós vamos ter a oportunidade, no nosso programa Vida Consagrada, de conhecer mais uma consagrada. Irmã, qual é o seu nome? Eu me chamo Denilde, né? Sou consagrada da comunidade missionária Providência Santíssima. Certo. E a irmã Denilde é natural de onde? Então, eu nasci, de nascimento, eu nasci numa cidade chamada Propriá, Sergipe. Minha família é de Alagoas, mas quando eu tinha 2 anos de idade, nós nos mudamos para São Paulo. Então, eu fui criada em São Paulo, mas não nasci em São Paulo. Sim. Que as pessoas falam que eu nasci em São Paulo, mas não nasci em É São Paulo. uma sergipana paulistana. É, eu fui criada, em São Paulo, né? Passei a vida, estudei em São Paulo. Certo. E como que surgiu a sua vocação, esse desejo de consagrar-se a Deus? Como é que foi? Desde criança? Não foi desde criança. No início eu pensava assim, nossa, poderia ser desde criança, né? Mas não foi desde criança. Foi aos meus 18 anos de idade. Aos 18 anos de idade. Porque eu tinha uma rotina lá em São Paulo. Então, Deus foi me chamando a partir do momento que eu me coloquei mais à disposição dele, né? A partir do momento que eu estive mais na igreja, a partir do momento que eu conheci mais o que é a vida consagrada, o que é o sacerdote, o que é igreja. Então foi a partir deste momento que eu senti mesmo dentro do meu coração esse desejo de poder servir a Deus, despertar, né? Porque tinha uma equipe missionária na minha paróquia, então foi a partir daquele momento. Mas não foi desde criança. Sim, e você sempre foi de igreja ou não? Sempre participou? Tua família? Sim, os meus pais casaram na igreja, eu fui batizada na igreja católica. Porém, no eu não cresci em igreja. Eu ia assim, às vezes, no domingo. Depois que eu fui para poder participar de grupo de jovens, né? Então, uma amiga minha de escola ficava sempre me chamando para poder ir ao grupo de jovem com ela, para ela não ir sozinha. E eu sempre inventava uma desculpa para não poder ir com ela. Só que aí estava começando um grupo novo. Aí ela me convenceu e eu fui com ela. Então, aí a partir desse momento, eu fui muito acolhida no grupo de jovens, comecei a participar mais lá. Mas não foi desde criança, como eu já disse, né? E por causa da rotina também que eu tinha, às vezes que eu ia no grupo, tinha dia que eu não ia. Foi assim. E isso é muito bonito, irmã Denilde, porque muitas vezes que participam do nosso programa Vida Consagrada, muitas vezes Deus já chama já desde pequeno, né? E quem sabe muitos até que acompanham o programa, quem sabe algum jovem, ah, eu acho que eu não sirvo para ser irmã, não sirvo para ser consagrada, porque de criança eu não tinha essas coisas. Ah, agora eu já estou já com meus 20 anos, 18 anos, ah, já fiz muita coisa errada, eu acho que eu não sirvo mais para ser irmã, não sirvo mais para ser padre. E isso é uma mentira, né? É uma mentira. E diante dessa realidade, irmã Denilde, o que te fez optar, né, esse desejo então pela vida consagrada? Você falou que foi aos 19 anos, 18 anos, né? Isso. Mas assim, o que que te levou a dizer, ah, eu quero ser irmã, quero me consagrar a Deus? Qual foi? Porque até então, como você já disse, você tinha um outro ritmo de vida, Sim. não muito cristão, né, de participação, né? Eu tiro o saco, é o cristão light de baixas calorias, né? Isso lá de vez em quando, só na igreja. O que te levou a essa mudança? Porque aos 18 anos estava despertando para me poder conhecer, saber o que é, né? O que eles vivem. Eu falo eles, no caso, as irmãs, os padres. Então, esse conhecer. Porque quando eu comecei a participar, o padre falava sempre assim: quando que você vai lá em Mococa? Quando que você vai lá em Mococa? Para uma amiga minha, não para mim. E eu que tinha vontade de conhecer o que era Mococa, né? Mas eu deixava. E ele sempre jogava indireta para ela poder entrar na comunidade, que ela tinha vocação, né? Então, quando falava em vocação, nem porque na época eu namorava. Então, assim, e ele falava sempre isso para ela, e foi despertando a mim e não a ela, né?
E eu estava trabalhando também na época. Então, a primeira oportunidade, sempre que eu tinha uma oportunidade no trabalho, eu participava de alguma coisa na igreja. E foi sem percebendo, eu já estava deixando de lado, né, tudo aquilo que eu fazia, seja fora da igreja, para poder estar mais dentro da igreja. Sim. E eu não fui observando isso. Quem foi observando foi a minha mãe, né, que ela falou: agora você virou uma beata. Ela ficava fazendo esse tipo de brincadeira comigo: vai lá, agora você virou beata, tá igual uma ratinha na igreja agora, não sai da igreja. E eu não fui percebendo isso, mas no meu coração Foi tinha um natural. desejo de poder estar lá, de poder ver aquilo que a irmã estava fazendo, aquilo que o padre estava fazendo. E ao olhar eles, eu me imaginava no lugar deles, mas eu falava assim: não, isso não é para mim. Era o primeiro pensamento, né? Isso não é para mim. Então, assim, e eu lembro que quando a irmã ficava brincando comigo: ah, você podia, já pensou você ser uma freira, ser uma irmã consagrada? Eu falei assim: não, irmã não pode nem pintar unha, irmã não pode nem usar colar, irmã não pode isso. Já fui pensando tudo aquilo que a irmã não pode, né? Só colocando de lado, me esquivando, São né? as renúncias, né? Isso, só as renúncias. Então, e eu sempre ia deixando, ia deixando, ia deixando, mas tem uma hora que o Senhor apertou, né? E aí, então ele foi falando muito comigo, né? Deus foi usando de todos os meios, seja no meu trabalho, né? Seja no meu relacionamento, no namoro, seja dentro de casa com a minha família, Deus foi usando todos os meios. É igual o profeta Jeremias, eu passei pela experiência: seduziste-me, Senhor, e eu me deixei ser seduzida. E aí teve uma hora que eu tive que procurar uma ajuda, né, poder falar aquilo que eu estava sentindo, porque já estava me deixando inquieta, e eu queria uma ajuda para poder me orientar, para poder me direcionar. Vim conhecer a comunidade, missionária Providência Santíssima. Foi a única que eu fui para poder conhecer. Foi a única, não fui conhecer nenhuma outra. Embora já tinha visto algum trabalho dos outros, mas não para conhecer como vocacionada, né? Sim. Mas só para poder ajudar como voluntária, mas não para conhecer como vocacionada. Essa palavra até dava um negócio assim em mim quando eu via: você é vocacionada? Eu. Mas. E foi por este caminho, né? Sim. E você entrou com quantos anos na comunidade? Eu entrei com 20 Então anos. foram 2 anos aí de processo Foi. de muito namoro, Foi. discernimento, se é isso, se não é. É, nesse entremeio aí, a tua família ficou nesse, não pode aquilo, começou a mudar a maneira de pensar, teve apoio, como você sentiu a partir desse momento que de fato você decidiu a tomar esse passo concreto? Foi muito difícil, né? A minha mãe, ela só diz que ela nunca disse que aceita a minha vocação. Só na consagração que eu percebi que ela aceitou. Mas a minha mãe foi a última pessoa a saber. Primeiro foi meu pai. Nós estávamos na mesa tomando café, e eu falei para ele, né: o pai, se um dia eu decidir entrar numa comunidade, eu falei assim: vai, na mesma comunidade que os padres, que as irmãs lá, o que que o senhor acha? Aí ele falou que ia ficar muito orgulhoso, muito feliz. Aí eu falei assim: ai, aí que eu aproveitei a oportunidade, a deixa dele, e falei assim: porque eu tô querendo entrar. Porque eu vi assim: ó, o meu pai, ele era uma pessoa assim que ele buscava fazer o melhor para mim, para minha irmã, seja nos estudos, seja nos cursos profissionalizantes, porque ele queria que nós fôssemos alguém na vida, né? Então, tudo que nós precisávamos, ele se empenhava o máximo para poder oferecer para mim, para minha irmã. Então, eu achava que eu ia frustrar ele, que eu ia Sim. decepcionar. Mas naquela hora ele ficou muito feliz, muito orgulhoso. Só que eu já não sabia como contar isso para minha mãe, né? Foi mais difícil, ela foi a última pessoa a saber. No meu trabalho também eu tive que mentir, porque eu trabalhava numa academia, uma escola de tênis, e eram só com homens, só eu e mais uma moça que trabalhava lá. Então também seria complicado eu falar para eles que eu estaria entrando num convento. E eu enchi muito a minha cabeça, então eu só contei para o meu superior, para o chefe, né? E foi difícil contar para ele também, porque o pessoal não aceitou.
Mas Deus foi providente, foi preparando bem o caminho. E até eu entrar na comunidade, minha mãe chorava dia e noite. Fazia comida chorando, ia trabalhar chorando, ia dormir chorando, acordava chorando. Ganhou os dons E das era lágrimas. complicado. Nossa! Foi muito difícil, né? Porque todos os lugares que você ia, você a primeira coisa que falava, ela vai entrar num convento. E aí as pessoas não aceitavam, sabe? Mas como você é tão jovem? Falei, eu tenho que ser velha para poder entrar. E aí, mas Deus foi preparando tudo. Certo. E você tem mais irmãos, né, irmã Nilde? Eu tenho uma irmã de 23 anos e um irmão de 11 anos, né? Na época ele estava com 5 anos, 6, e eu fui praticamente mãe dele. E ele falava assim, Di, Jesus podia chamar só homem para ser padre, né? Por que que ele quis chamar também mulher? Mas assim, eu, como disse, eu criei ele. Hoje ele já está acostumado. Liga só para falar que está com saudade, mas já acostumou, né? Tem Sim. dois irmãos, uma irmã companheira, ela também sentiu muito, mas também ela aceitou. Ela me dá muita ajuda mesmo. É uma pessoa que eu sei que reza por mim. Meu pai também é meu maior intercessor, que intercede mesmo pela minha vocação. E minha mãe, mesmo com aquela postura, também, no fundo, no fundo, ela sente um orgulho muito grande, uma alegria muito grande. Certo. No total de tempo, quantos anos você tem de comunidade? De 5 anos. 5 anos. Então, olhando esses 5 anos, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho então do seu primeiro ano, né? Como é que foi a tua entrada, o que você estudou, né? O que você pôde vivenciar esse primeiro ano que te marcou, os desafios pessoais, né? Você jovem, tendo que já dar espaço concreto, tendo ao mesmo tempo essa dificuldade, né? Modo de dizer, né? A pressão familiar de alguns não aceitarem, não aceitarem. O que você me diria desse primeiro ano? No primeiro ano, a partir do momento que eu entrei, eu já pensava, na pobreza, na obediência e na castidade, nos votos, né? Embora não seria isso que eu devesse pensar, mas naquele momento era isso. E quando eu entrei, eu fui muito acolhida. O que me chamou muita atenção foi a acolhida que eu tive da comunidade, dos irmãos, das irmãs. E ao mesmo tempo, a minha turma era uma turma grande no propedêutico, né? Tinha muitas meninas, então eu já pude viver isso. Eu ficava praticamente em casa sozinha. Já vou sentar numa mesa cheia de gente, dormir num quarto com mais pessoas. Então foi uma experiência assim, muito boa de comunhão, de unidade, uma podendo ajudar a outra, seja nos trabalhos, da vida comunitária, seja nas nossas orações comunitárias. Então foi um crescimento muito grande, me ajudou muito no despojar, no depender de Deus, no confiar em Deus, porque eu trabalhava, tinha o meu dinheiro, comprava o que eu queria. Depois você entra, você tem que pedir, eu estou precisando disso. Mas a maior experiência foi de me colocar mesmo nas mãos de Deus e poder rezar, porque isso é bem claro quando a gente entra, né? Providência de Deus, né? Esse viver da providência, de confiar, de colocar a nossa vida nas mãos de Deus. Então eu tive muitas experiências da providência de Deus, porque quando eu entrei, eu lembro que eu coloquei as minhas coisas tudo em cima da cama, na casa da minha família, e falei assim, ó, trouxe algumas amigas, o que que vocês quiserem, vocês podem pegar. E eu tinha deixado máquina, celular, essas coisas assim, porque eu falei, ah, isso daí a gente não vai usar, né? No convento não precisa dessas coisas, deixa aí. E eu só levei assim, o básico do básico, roupa de cama, roupa de banho, esses tipos de coisas, e as roupas que eu ia poder estar usando lá na Sim. comunidade. E aí depois, no primeiro ano, nós ganhamos muitas roupas também, o povo nos ajuda muito. Então já nós fazemos essa experiência da dependência mesmo de Deus, dessa comunhão fraterna, da vida fraterna. Então foi muito bom para mim, porque eu fui fortalecida na vida de oração, na espiritualidade e também na vida fraterna, pela ajuda dos irmãos, das irmãs que estavam começando junto comigo essa caminhada. Ok. Vamos então para um breve intervalo. E você que está acompanhando aqui a TV Nazaré, não perca a oportunidade de conhecer mais a história de uma vida consagrada da irmã Denilde. Fique conosco.
Você está comigo aqui, Padre Cássio, no nosso programa Vida Consagrada, TV Nazaré, onde estamos tendo a oportunidade de conhecer mais uma consagrada, e bem jovem ainda, mostrando que a nossa igreja é viva e, sem dúvida nenhuma, que você jovem também pode fazer parte dessa missão, dessa evangelização como consagrado, como consagrada. E, Madenildo, você partilhava para nós no primeiro bloco a sua história, a sua família, né? As dificuldades que você pôde ter para, de fato, assumir a vida, né, de consagração. Uma vocação que foi chamada na juventude, aos 18 anos. Passou por 2 anos de discernimento até decidir entrar na comunidade missionária Providência Santíssima. Também colocava primeiro ano, né? Morou em São João da Boa Vista, São Paulo, onde iniciou a tua formação. E você mencionou uma coisa também que eu gostaria que você mencionasse. Vou usar um termo um pouco pejorativo, mas muita gente já ouviu esse provérbio. A gente vê, né, as pingas que a gente toma, mas nem vê os tombos que a gente leva, né? Você colocava, às vezes, da questão dos trabalhos, né? Porque muita gente olha para uma irmã, olha para um padre, a gente vê prontinho, mas não imagina o que que a gente passa para chegar. Coisa simples, mas que são sacrificantes, né? Mais para uma vida como você levava. Quando você mencionava dos trabalhos, né, que tinha que fazer na vida comunitária, quais os trabalhos que vocês tinham que fazer, que você tinha que fazer, né, nesse período de formação? Os trabalhos da casa, porque como a minha na nossa casinha, né, a gente fala casinha, casa feminina, porque era separada da masculina. Então nós estávamos em 15 meninas. Então uma ficava responsável por lavar a roupa feminina, outra por passar, por limpar a casa, ou também pelos serviços da casa geral, do refeitório, cozinha. Então era tudo bem dividido, um serviço de uma casa normal, né? Só que com mais membros. Então, eu gostava de passar roupa. Então, quando foi a separação, perguntaram: o que que você gostaria de fazer? Eu falei assim: ah, posso ficar para passar roupa. Então, a primeira vez que eu fui passar roupa, tinha duas, né, cadeiras de roupa que quase ia até o teto. Eu fiquei lá o dia inteiro e não tinha terminado ainda de passar roupa, né? Mas é interessante porque aí, quando uma terminava o serviço da outra, ajudava. Então, nesse dia, eu chorei o dia inteiro por causa do risada, porque é muito engraçado, porque hoje a gente já vai aprendendo, Vai hoje amadurecendo, vai né? amadurecendo, né? E antes a mamãe passava roupa, né? A mamãe lavava, agora não. Então, assim, é coisas que a gente vai aprendendo, né? Vai valorizando até mesmo o serviço na própria casa, da própria família, mas que nós temos que passar para uma futura casa de missão também, né? Poder fazer. Então, a casa tem o serviço de como qualquer outra casa, de poder estar fazendo, de poder estar trabalhando junto. E os outros trabalhos que eram também na igreja, que nós fazíamos. Você falando que fez lembrar até uma história minha que eu dou risada, né? Acho que isso eu nunca partilhei para ninguém, aí vou partilhar em público ainda, né? Eu lembro que no período de formação, eu tive a experiência de chorar também, porque em casa, quando eu ajudava a minha mãe, era lavar a casa, mas uma louça, nunca lavava. E nós passávamos pela escala, como você passa lá, de lavar a louça, cozinhar. E um dia me colocaram para lavar as panelas, né? Eu lembro que eu entrei na pia, era 1 hora da tarde, era 3 horas da tarde, eu estava na panela lavando ainda. E umas panelas tão grandes que dava para entrar nela e atravessar um rio dentro dela, né? E eu lembro que uma estava tão queimada, eu esfregava, esfregava, que eu não dava conta, que eu comecei a chorar. E aí que minha irmã chegou: "Nossa, que você está chorando?" E eu, orgulhoso para não falar que a panela, espirrou um doce aqui no rosto, né? Queimou. Isso é importante, né, demonstrar, porque a gente não tira aquilo que é humano nosso, né? Os limites, né? As quebras de paradigmas, a gente pensa que é de um jeito, né? É de outro, né? Até engraçado, padre, que a primeira vez, minha mãe só foi uma vez lá, que foi para me deixar. E era um dia que a casa estava muito cheia, então tinha muita louça, muita panela. Ela olhou para a pia e falou assim: ó, essa unha aí você não vai ter nunca mais. Vai ser um mês que você vai morar aqui, né? Então depois, e às vezes eu vejo assim, os meses passando, os anos passando, e eu vou lembrando disso, eu falei assim: nossa, como Deus vai capacitando a gente, como nós vamos crescendo, amadurecendo, como Ele vai dando todas as armas necessárias para que a gente possa caminhar. Porque se qualquer problema for por causa de uma louça, né, nós não caminhamos. Então, assim, quando eu vejo, eu falo assim: nossa. Então, hoje já me dá uma alegria poder lavar um banheiro,
poder lavar uma louça, poder lavar uma roupa, porque não é só para mim que eu faço, não é só para os meus irmãos que eu faço, mas eu faço isso para Jesus, né? É para Deus que e eu até faço. Até porque tem outros que faz isso para você isso, também, né? Quando a gente está servindo, mas tem a gente também está sendo servido, né? Tem outros que estão fazendo comida para nós, tem outros que estão fazendo ali outras coisas para nós. Então é um servindo ao outro. Até esses dias eu li em um livro de formação que falava assim: na portaria ou na cozinha, em qualquer serviço, nós estamos fazendo com que Jesus sirva a cada um de nós novamente, como no lava-pés, né? É uma maneira de Jesus nos servir, servir aos outros como no lava-pés. Porque é isso, não adianta eu servir achando que aquilo eu estou me acabando. Não, não é coisa assim tão pequena, né? Para o que Deus tem para poder dar para cada um de nós. Certo. É isso, é importante, né? Realmente, porque aí com o tempo é gostoso que a gente vai vendo a maturidade, né? Vai vendo a coisa de maneira mais natural. Além, no primeiro ano, tem mais alguma coisa que te marcou ou não? Foi a vida fraterna, como eu já disse. Nós fomos muito unidos mesmo. Sim. Foi um ajudando o outro a poder caminhar. Então, isso eu tive, é fundamental. Eu só tenho, né, que agradecer mesmo a Deus. Agradeço pelos formadores que eu tive no primeiro ano, pelo acompanhamento de cada um deles, pela confiança também. Então, foi muitas bênçãos. Não tem... Sim. Seu segundo ano de formação, passou aonde? Em que lugar? No segundo ano eu fui para uma casa de missão, na Diocese de Santos, né? Em São Paulo, na Diocese de Santos, uma cidade chamada Itanhaém. Então foi a experiência que eu tive lá numa paróquia chamada Santa Terezinha do Menino Jesus. É uma paróquia litorânea, praia mesmo, né? Bem próximo mesmo. E foi também um presente porque... Eu tenho uma certa devoção por Santa Terezinha do Menino Jesus. Foi muito bom também poder estar lá vivendo naquela paróquia, conhecendo o povo de lá, ajudando, somando com a equipe, porque lá já tinha uma equipe formada, já havia dois sacerdotes, duas irmãs. Então eu fui para somar. E foi uma alegria muito grande, fui também muito ajudada lá. Aprendi muito, porque nós aprendemos também muito, né? A gente não já vai pronta, sim, a gente aprende. Então foi um presente assim muito grande de Deus para mim poder estar e ali lá. Trabalhando dentro dessa paróquia, qual foi os trabalhos que você pôde realizar lá dentro do trabalho na paróquia, o trabalho específico que você pôde fazer, quais eram? Foi ajudando na liturgia, pude estar ajudando na liturgia, na catequese também, somando, né? Tudo somando. Só a liturgia que eu tomei à frente, mas um sempre ajudando o outro. Nós também evangelizávamos, saímos nas casas para poder evangelizar, para poder também estar conhecendo o povo. No batismo também, na formação dos pais, falando um pouco sobre batismo, porque lá, embora não pareça, né, muitas pessoas não eram batizadas, já adultas. Então nós fomos percebendo isso na evangelização, que tinha muitas pessoas ali que não eram batizadas. Então, nesse serviço. E também nós trabalhávamos na casa, na igreja, porque era época de reforma. Então, nós também trabalhamos muito na igreja. E a paróquia tem muitas comunidades. Então, comunidades grandes, né, que pertencem à paróquia. Então, nós também tínhamos o trabalho nas comunidades, com as pastorais dessas comunidades. Então, foi de muito crescimento mesmo para mim e de muita ajuda que eu tive, né? Porque o povo, eles têm um amor muito grande por missionário, por missionária, pelos padres e pela comunidade. Então, para eles, sempre um que está chegando, eles fazem festa, né? Então, eu fui muito bem acolhida lá. Ali, a Diocese de Santos é litoral, né? Sim. É uma outra realidade da capital, São Paulo, de Mococa, que é interior, daqui o Pará, totalmente diferente. Qual foi a imagem de igreja que você teve em trabalhar num litoral, que é um lugar que é muito frequentado pelo turismo, né? A praia atrai muita gente. Sim. E ao mesmo tempo a gente não tem uma questão de fiéis que são muito fixos, né? Porque comprometidos. Comprometidos, porque vive daquilo. Então, conforme a temporada, às vezes some da igreja, porque é o momento de poder tirar o sustento para o ano, né? Eu queria que você falasse um pouquinho como é que é essa realidade do litoral, a igreja no litoral.
Isso, nós nos empenhávamos muito para poder fazer com que as pessoas se comprometessem nas pastorais. E tem esse problema dos turistas, porque quando vem os turistas, enche a cidade, multiplica, né, triplica o número dos habitantes lá da cidade. E aí os que moram não participam tanto na igreja, por quê? Por causa do comércio. Eles vão lá para os quiosques na praia, vão para o supermercado, então eles ficam mais nos comércios. E os turistas participam da comunidade, né? Como turista, mas Na verdade, dá participam uma inversão de dá uma fiéis, né? inversão. E então, e principalmente nas festas, nas solenidades que tem na igreja, quando nós mais precisamos do nosso povo, eles estão lá trabalhando, né? Mas assim, é exatamente o compromisso. Mas é um povo que ajuda muito, contribui muito na paróquia. A equipe também, eles têm um amor, esse calor, né, humano assim muito grande também, uma gratidão muito grande pela nossa presença lá. E quando a gente vê isso, dá mais entusiasmo para poder estar trabalhando com eles, né? Então é só nessas épocas. E foi um período que eu trabalhei lá. Hoje cresceu muito. Eu às vezes tenho a graça de poder estar indo lá em algumas festas, principalmente a de Santa Teresinha, o final de ano, o Natal. Então eu vejo o trabalho do povo e eu vejo a participação, como cresceu, e aí a gente vai vendo os trabalhos daqueles que estão continuando por onde a gente passou, né? Mas é uma realidade meia complexa de poder a gente poder falar, né? Sim. Depois da tua experiência aí no litoral, Itanhaém, na paróquia Santa Teresinha de Jesus, na Diocese de Santos, você foi para onde? Eu voltei para casa de formação para poder estudar. Aí eu comecei a fazer o curso de teologia, que estou continuando, né? Estou no terceiro ano de teologia e foi muito bom para mim poder estar voltando para casa de formação, que agora não é mais São João da Boa Vista, né? Onde eu estava, mas em Mococa, São Paulo. Então, para mim foi bom poder conhecer mais os irmãos, as irmãs, que tem muitos irmãos que eu não conhecia ainda, muitas irmãs também, que a comunidade é missionária, então tem muitos que são nas casas de missão, que depois retornam para a casa de formação, e aí eu pude conhecer. E com a realidade que eu vivia na casa de missão, depois voltar para a casa de formação e já entrar numa sala de aula, É um choque, é um né? choque assim, muito grande. Mas foi interessante porque como eu fui direto para a teologia, eu tive muita ajuda dos irmãos que saíram da filosofia, que estavam iniciando a teologia. Porque antes de entrar na comunidade, eu já tinha iniciado uma faculdade, pedagogia. Não tem muito a ver, mas eu fazia pedagogia, fiquei um tempo. Então, assim, para mim a teologia está sendo muito bom, cada dia mais eu estou gostando. Eu vejo o crescimento, porque a nossa casa oferece essa formação humana, a formação intelectual, nossa formação espiritual, em tudo, todos os meios, né? Quando você coloca a formação intelectual, nós já entendemos que a formação é acadêmica, né? Acadêmica. Quando você fala espiritual, nós já entendemos que é a realidade da vida de oração, a liturgia das Sim. horas, os devocionais, a missa diária. Quando você fala a formação humana, o que seria essa formação humana bem específico para aqueles que nos acompanham possam entender? Essa formação humana, a casa tem os seus formadores e eles acompanham as turmas, porque se divide por turmas, né? E é trabalhado com palestras, né? Sobre a afetividade, sobre a sexualidade, sobre a vocação, sobre o chamado, em várias áreas, né? Que trabalha também a nossa história. Então, vamos dizer assim, dá uma remexida na nossa vida, né? Para quê? Para que nós possamos nos abrir mais, nos conhecer mais, que quanto mais nós nos conhecemos, mais nós podemos nos dar, né? Sim. Então, assim, essa formação é com livros, tem livros de formação, palestras, vídeos com que os nossos formadores trabalham conosco. E eu vejo assim, como que ela é frutuosa. Para mim, está sendo muito frutuosa, né? Porque a cada dia mais eu vou descobrindo coisas em mim que eu preciso Sim. mudar, né? Porque às vezes a gente acha que já está pronto para tudo. Depois a gente vai se conhecendo mais,
poder ver aquilo que a gente precisa mudar, melhorar. Então, essa formação humana trabalha mesmo o meu humano, aquilo que eu devo aceitar, que eu não aceitei ainda, né? Que a gente sai de cá para ser curada, porque tem, às vezes a gente tem uma história que tem as suas feridas, que Deus precisa, e com a ajuda de Deus, aí que faz a diferença, né? Porque no mundo a gente tem a ajuda dos psicólogos, dos psiquiatras, e assim vai, faz as terapias, né? Só que aqui já junta tudo, porque Deus nos faz o quê? Transcender, né? Então ali o formador é isso, que vai poder estar te ajudando a poder caminhar. E graças a Deus a nossa casa tem isso, né? Essa formação humana que nos ajuda ainda mais poder caminhar, que ela é permanente, né? É para toda a vida. Não pense que eu tô pronta já daqui 10 anos, daqui 15 anos, aqui. Não, né? Cada dia mais a gente precisa de uma reciclada. Sim, ok. Então tá bom. Nós vamos então para um pequeno intervalo e fique conosco aqui conhecendo a irmã Denilde, a sua vida consagrada. Até mais. Você está conosco aqui na TV Nazaré, programa Vida Consagrada, comigo aqui o Padre Acácio. E aqui a irmã Denilde, né, que estava falando da sua experiência, primeiro ano, morou em São João da Boa Vista, marcou muito a vida fraterna. Sim. Depois também o segundo ano, a experiência de trabalhar no litoral, né, Itanhaém, São Paulo, que é praia, né, e ali uma outra realidade, de igreja, tudo. E depois retornando, né, no seu terceiro ano de casa, até atualmente, estando na casa de formação, se preparando para os votos perpétuos. E mencionava o seu terceiro ano de teologia, já cursando toda a identificação, tudo aquilo que está sendo bom para você, aquilo que você está aprendendo. Mas também queria que você colocasse outro ponto que é colocado dentro da formação, né? Que isso é muito pessoal e relativo para cada candidato, cada candidata numa vida consagrada. Que além da experiência formativa, são as experiências de trabalho que nós temos, né, missionários. Então aqui eu te pergunto, você já foi como missionário, já foi em muitas cidades, já pôde realizar muitos trabalhos assim, em missão? Como eu estou estudando, padre, nos períodos que eu posso sair, nos períodos das férias, né? É julho, é dezembro, janeiro, às vezes fevereiro. Então, nesses períodos, eu dou uma saidinha, né? Então, assim, eu já tive oportunidade de poder passar o mês de junho em Goiás, né, num curso de evangelização, preparar lá alguns evangelizadores para poder estar saindo, batendo de porta em porta, trabalho que a gente faz, né? Então, assim, foi muito bom poder estar conhecendo lá o trabalho do povo. E é bem diferente mesmo das nossas realidades aqui de São Paulo, do próprio Belém, como nós estamos aqui também, e de outras casas. Depois também eu tive a oportunidade em Cáceres, né, no Mato Grosso. Cáceres, lá foi um encontro de jovens. Então a igreja tinha mais de 200 jovens. E ali também a gente pôde fazer alguns atendimentos, conhecer algumas histórias. Nós vimos ali muitos jovens feridos mesmo, a realidade de droga, de álcool, muito grande. Numa juventude assim, que tem uma sede de Deus, uma juventude viva mesmo, a igreja viva. Então foi muito bom lá poder estar conhecendo. E lá eles também já têm o coração missionário, né? Já tem no coração a nossa comunidade. Pelo tempo, todo o trabalho que a equipe lá já fez. Então foi muito, muito bom também para mim. Já pude também estar conhecendo até uma nova paróquia nossa em Novo Horizonte, na diocese de Catanduva, isso. E lá também foi encontro de jovens, um encontro grande que teve. Então eles estavam nos conhecendo. Foi um trabalho assim também muito bonito, porque os jovens lá são jovens de oração, porque já havia um trabalho antes feito. Então, para você poder chegar lá, você já se sente mais assim, né, à vontade, em casa. E foi assim muito bom, a experiência que eu tive lá, a experiência que eu tive agora no Marajó. Já havia vindo uma vez, né, mas foi, acho que foi a experiência mais diferente que eu já tive.
Foi lá no, na ilha do Marajó. Bem, daqui eu já faço uma pausa, né? Porque falar do Marajó é falar da nossa terra, né? Por que que você fala que é a experiência mais diferente, que mais te marcou? Conte pra gente, por quê? Porque a primeira vez, né, que eu fui para lá, eu fui assim, só para um convite, para uma missa de posse, né, para uma fundação. E aí minha passagem foi comprada errada, então eu fiquei um mês. E nesse mês eu fui convidada para ir numa missão lá nas Ribeirinhas, nas comunidades. E ali eu tava topando tudo, né, que viesse. Então assim, e lá a gente ia dormir em rede, né, todos os dias na rede. A questão do banheiro, que é diferente também, a alimentação é diferente. Então assim, muitos, né, como diz, carapanãs, eu parecia que eu fiquei com catapora de tanta picada que eu levei. E muitas outras coisas, só que eu amei, né? Eu passei por tudo isso, mas eu saí muito feliz mesmo, muito contente. Foi uma experiência muito forte com Deus, né? Com Deus, a minha experiência foi com Deus. E depois veio com o povo, porque a simplicidade do povo, a humildade, a perseverança mesmo de poder sair da sua casa com o barquinho lá e poder ir para as missas, de poder estar recebendo a gente, colocar a gente na mesa deles e dar aquilo que eles têm para nós, preparar o melhor prato que eles têm para colocar ali para nós. Você comeu bastante na Ilha do Marajó? Eu comi muito pato, né? Comi pato. Na outra vez que eu fui, eu não comi açaí porque não era época de açaí, mas muito cupuaçu. Dessa vez, açaí todos os dias. Tomou açaí todo dia? Todos os dias. Ah, então você vai ficar no Pará. Tomou açaí, almoço, ficou. Almoço, janta. E quando a gente não toma, a gente sente até vontade, né, de tomar. Mas assim, então foi muito, muito bom. E a corrida também foi até maior da segunda vez, porque algumas pessoas já haviam me conhecido. A gente pôde poder falar mesmo sobre os sacramentos e melhor, né, saber que a gente estava indo ali com o sacerdote, com o padre, e que levando o padre a gente estaria trazendo Jesus para eles, né, a Eucaristia e os sacramentos também, poder estar ali vendo quantas crianças, quantos filhos nasceram ali para a igreja através do batismo, e eles ficaram encantados pelo cada passo do rito do batismo que o padre ali fazia com eles. Então, assim, foi uma riqueza assim, muito grande, porque a gente estava ali dando para eles esses valores, né? Que às vezes na cidade as pessoas não dão tanto valor. Fica ali uma rotina, assim, e ali a missa é uma vez ao ano. Então, você saber, por mais que eles se reúnam para ter a celebração da palavra, não, mas ali é a missa, né? Então, porque assim, aqui tem uma diferença muito grande, porque quando a gente menciona às vezes a celebração da palavra aqui, a gente tem a oportunidade de ter o sacrário e ter a Eucaristia. Aqui que é o interessante, esse povo recebe a Eucaristia uma vez por ano. Então tem a celebração da palavra. Como não tem sacrário, não tem a Eucaristia. Então o momento da Eucaristia mesmo é só quando o padre passa por lá, né? Não deixa a reserva, nem tem como, né? Então você chegar ali, e muitas crianças, né? O senhor já teve a oportunidade de ir. O senhor viu quantas crianças que tinham, e elas não saem do nosso pé, onde a gente vai, elas vão atrás. Aqueles olhos mesmo brilhando, de curioso, de poder saber quem é você, poder saber sobre você. Então assim, aquele brilho no olhar, aquela simplicidade, inocência das crianças também. Então assim, em tudo mesmo, você vai vendo o carinho de Deus, que é o missionário, a missionária que está ali, tem que estar abraçando aquilo, né? De poder, não, aqui é o lugar que hoje Deus me quer. E eu vi isso, Deus me dando aquilo de presente, essa missão. E para qualquer missionário poder fazer isso, é uma alegria muito grande, né? O missionário não é aquele que leva Jesus? Sim. Então. E fora do Marajó, tem mais algum outro lugar que você mencionou, que você lembra que você foi, trabalhou? Sim, é porque eu já a gente vai em tantos assim que vai esquecendo, né? Agora, assim, fora do estado de São Paulo, foram esses mesmo. Sim. Porque tem os outros lugares que a gente vai dentro mesmo de São Paulo, as cidades mesmo do estado de São Paulo. E aqui eu pergunto, então, desses 5 anos de caminhada, né? Teve alguma experiência missionária, de algum que mais te marcou desses 5 anos, que você pôde fazer a diferença? Quando eu falo fazer a diferença, de você perceber assim, nossa, se Deus não tivesse me chamado, de repente
seria sinal de luz para essa pessoa, para essa família? Você tem alguma história, algum fato que você relembra desse tipo? Sim, tenho. E foi interessante que foi em férias, quando eu estava visitando a família, né? Porque assim, ó, nas paróquias ou nos lugares que nós vamos para a missão, sempre as pessoas falam, nossa irmã, essa palavra me ajudou, nossa, e aí vai, né? Tem aquelas pessoas que foram ali canal de Deus, que te ajudou também. Só que eu lembro uma vez que eu estava lá em São Paulo, na cidade de São Paulo. Eu estava com minha irmã que estava fazendo um curso de formadores. E aí teve um dia que eu fui à tarde rezar. Falei assim, ah, tô aqui, eu vou lá rezar na igreja. Já tinha ido participado da missa, tudo. Então eu falei assim, vou aproveitar para rezar um pouco. E quando eu estava rezando, entrou um jovem na minha frente, e esse jovem, dois bancos na minha frente na igreja. Esse jovem jogou a mochila assim, e ele chorava, mas ele chorava muito. Ele se chacoalhava, chorava demais. E aquilo foi me incomodando, né? Falei assim, eu vou levantar, mas e se ele for, de repente, grosso assim comigo, né? Não me conhece, eu chegar perto dele. E eu vi assim, as pessoas cochichavam ali, falavam, mas ninguém ia lá, nada. E eu falei, Senhor, me ilumina, me ajuda, eu vou levantar daqui, eu vou lá falar com ele. E aí eu levantei do banco, agachei ao lado dele, né? Coloquei a mão no ombro dele e ali eu fui falando que ele veio no lugar certo, né? Deus tá te esperando, você veio no lugar certo. Eu fui falando algumas palavras para ele e eu voltei no meu lugar. Aí eu respirei, né? Eu falei assim, ai, Jesus, foi o Senhor que falou, não fui eu. E aí quando passou, e aí ia começar uma missa ali, porque eu não conhecia a igreja, o lugar que eu estava, tá? Aí depois, quando eu saí, tinha uma imagem de Santa Teresinha. E eu fui lá fazer minha novena lá diante daquela imagem de Santa Teresinha. E eu senti uma mão ao meu lado, e era a mão dele. E ele veio me agradecer muito, porque ele falou que aquilo vai mudar. Porque ele era seminarista, morava no seminário, foi embora do seminário, e ele estava perdido, né? Ele veio assim, transtornado. Mas que ele sentiu mesmo que Deus falando com ele, e ele falou assim, a tua docilidade me fez lembrar Maria, e me deu um terço. Esse terço que ele tinha ganhado no seminário, né? Ele me deu o terço e falou que ele todos os dias ia rezar por mim uma Ave Maria, sabe? E ele foi falando umas coisas assim, ou seja, né? Ele também foi um canal de Deus para mim. Só que eu vi por quê? Porque às vezes a gente faz, né? A gente tem que fazer a diferença onde nós estamos. Não é simplesmente numa casa de missão, numa paróquia. Não, mas é em qualquer oportunidade, né? A gente tem que deixar mesmo os passos de Deus, deixar a marca para que outras pessoas possam caminhar também. E ali eu fui ali por acaso, né? Não vai ser mais por acaso, pela providência de Deus, e eu pude ser boca de Deus para essa pessoa. Eu não sei o que ele ia fazer, o que ele estava pensando em fazer, eu não sei, mas eu sei que eu fiz uma diferença ali. Perfeito. E aqui eu pergunto, você como irmã, jovem ainda, né? Quais são os teus sonhos ainda como consagrado? Você tem algum anseio ainda de missão, de lugar, de alguma coisa? Quais são? Eu tenho muitos. Eu tenho muitos. Porque hoje eu vejo assim, né? Que é tudo umas gotinhas, assim, para que eu estou podendo dar. Mas por quê? Porque eu também estou recebendo. E eu tenho que dar muito mais, porque eu recebo muito de Deus, né? E por isso que eu gosto muito daquela passagem, quando Jesus fala, quem quer ser meu discípulo, né? Ele fala, quem quer, né? Ele não obriga ninguém. Renuncie a si mesmo, pegue a tua cruz e me siga, não é? Então, assim, cada dia eu experimento isso na minha vida, né? Essa liberdade que Deus oferece para mim. E foi nessa liberdade que eu consagrei mesmo a minha vida, porque assim, é como se eu falasse para mim, é tudo ou nada, né? É tudo ou nada. É nada de dividir, não, é tudo ou nada. E eu escolhi esse tudo. E eu sei que Deus sempre sonha algo grande para cada um de nós, né? E o sonho de Deus vai se concretizando de acordo com que nós nos abrimos a Ele. E é isso que eu desejo no meu coração, todo dia me abrir mais para que Deus faça. Então eu não sei o que Ele quer fazer, eu não sei. Eu tenho os meus desejos, eu tenho os meus sonhos, mas eu prefiro deixar nas mãos dEle, para que se for da vontade dEle, se for de acordo com
com o sonho dele para mim possa se concretizar. E se não for, que o dele se faça, porque ele quer o melhor, não é? Ele quer o melhor. E eu confio nisso, que ele quer o melhor para mim. Então, é de me colocar mesmo nas mãos de Deus para que ele possa fazer. Porque às vezes o que eu quero pode não ser bem o que ele quer, né, Padre? A gente experimenta isso muitas vezes na nossa vida. E eu tenho experimentado, e todas as vezes que eu experimentei, eu vi que ele não faltou mesmo, que é melhor da maneira dele do que da minha maneira. Sem dúvida. Você mencionava no início do nosso programa a dificuldade do apoio, principalmente da tua mãe, né? Para essa opção de vida consagrada. Já são 5 anos já caminhando, já fez os votos temporários. Mudou isso na tua história, da tua família? Tem mudou. A reserva ainda? E por que você disse que mudou? Porque a primeira vez que ela foi para o convento foi quando eu fui morar, só. Ela entrou chorando, saiu chorando, e eu abracei ela e falei, mãe, eu te amo. Aí ela falou assim, se você me amasse, você não ia estar aqui. Foi isso que ela disse. Sim. E nessa, ela voltou bem na minha consagração. Eu fiz o convite primeiro, ela ficou assim, depois ela já falou, comprei meu vestido, já toda feliz, né? E quando ela entrou comigo, quando nós entramos, né, para poder, na procissão de entrada, sim, ela entrou de cabeça baixa, chorando. Ela chorava, falei, mãe, levanta a cabeça. E assim, e durante a celebração inteira, a missa, ela chorava. E no final, o padre falou algumas palavras, né, que eu vi que ela deu uma respirada assim, falou assim, ai, minha filha é de Jesus. Agora, a minha filha, eu já entreguei minha filha para ele. Então daí já foi a certeza. E aí, no almoço, e ela confirmou isso quando ela foi embora, satisfeita mesmo de que ela não entregou a filha dela para qualquer pessoa, não, né? Ela falou assim, ela ainda falou assim, eu tenho o melhor genro do mundo. Mas Denildo, passando então para essa experiência que você está colocando aqui, eu quero fazer a seguinte pergunta, então, vale a pena ser consagrada? Vale, né? Vale a pena, Deus, ele escolhe, e ele, eu vejo na minha vida que eu sou uma escolhida mesmo de Deus, que ele me escolheu, que ele me elegeu, como cântico nos cânticos, né? Encontrei aquele que meu coração ama. Então, vale a pena sim. Você que sente o chamado mesmo, se coloque em oração e veja o que Deus tem para você. Não tenha medo, é coragem, né? É essa palavra, coragem. Ok. A gente agradece a sua participação, que o teu sorriso, a tua juventude possa sempre marcar as pessoas, que de fato, né, a vida consagrada vale a pena. Vale. Meu querido irmão, minha querida irmã, infelizmente vamos terminando mais um programa Vida Consagrada. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora Nazaré, desça sobre vós a bênção de Deus todo poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Thank you.